cambada de Zé Ruela, tudo bem com vocês? Que curte os meus vídeos aí? Você tem que pedir, né? Se inscreve no canal, meu filho. Clica no gostei, faz isso aí pra nós. Dá uma força pro tio, pô. Nós precisa subir. Minha placa dos 20 mil tá aqui empacada ainda. Eu quero mostrar ela, tô doido pra mostrar pra vocês. Pô, vocês é um Zé Ruela também. Compartilha, faz um fuzuê aí. Quanto mais gente, melhor. Cambada de Zé Ruela. Deixa eu fazer uma limpeza aqui, que hoje, ó. Ó lá o relógio, ó, pra você ver, ó. Olha lá, são 10 horas, velho. Parei. Eu fazia primeiro uma limpeza aqui. Falava, agora vou gravar um vídeo pra cambada de Zé Ruela. Mas hoje eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou colocar a câmera pra gravar. Fazendo de conta que vocês estão aqui do meu lado. Não reclama da luz, não. Porque eu tenho uma luz de LED aqui em cima que eu vou te falar uma coisa. Parece um farol de trem, velho. Guardar minhas coisinhas. Enquanto o Zé Ruela fica tudo ali assistindo eu. Pronto, tá vendo? É rapidinho também, já acabou. Dá até pra rodar uma baiana aqui agora, ó. Vem aqui agora, vamos aqui, ó. Que eu gosto de debruçar ali na morsa, que fica mais fácil pra mim conversar com vocês. Eu gosto de conversar com vocês é daqui, ó. Mas como todos os vídeos meus acontecem, eu ligo a câmera e... Não tem assim umas ideias. Primeiro eu vou falar desse negócio aqui, deixa eu dar uma olhada. Como é que tá essa bagaça aqui? Não sei se a câmera vai pegar aí. Ó, pra você ver uma coisa, ó. Ó que vocês saem comigo, eu tô trabalhando aqui. Eu não posso parar pra ficar respondendo toda hora, né? 39 mensagens do cara. Pô, em vez de eu pôr lá no computador o áudio dele, eu já ponho aqui. Deixa eu ver o que esse aqui tá falando aqui, ó. Ah, tem uma caixinha de som aqui. Connected. Vamos ver se ele fala. Paz, Zé Ruela. Tá fazendo os nabê que você tava fazendo aí. Eu vou fazer o nabê também. Olha o nabê aí. Vou responder, sou chato. Fala, Zé Ruela. Tô gravando vídeo aqui pra me postar amanhã. É, aí, que coisa mais chata, hein, rapaz? Eu olhando pra câmera, gravando e falando com você. Depois fica lá, você vai assistir nós. Um abraço, que esse nabê aí deve tá gostoso, hein? Rapaz, pronto, falei com o menino. Vamos ver outro dito cujo aqui agora. Quem é esse cara aqui? Deixa eu ver. Ó, ele vai falar aí com vocês, hein? Chamei ele de Pataxó. É um índio esse aqui, ó. Quer ver? Ele vai falar aqui, ó, na caixinha aqui, ó. Deixa eu dar o play aqui, ó, deixa eu ver. Olá, meu amigo, como está? Olá, meu amigo, como está? Tô bem, e você? Tudo bem contigo, Silvio? Graças a Deus, e você? Tá bem? Aqui também, né? É? Choveu muito ontem à noite aqui, mas e agora e hoje tá aqui fresco. Choveu pra caramba também. É, Silvio. É. Pra tu ter uma boa noite. Boa noite pra você também. Bom dia. Estava falando sobre a questão de comer doce, Silvio. Comer doce. Não sei se aí tem aí no Japão. Ah, no Japão como, tem. Lógico que tem. Como é, eles vendem comprimido em capa, sabe? É. Ele tu vai tomar uma por dia. Tomar uma por ele vai dia? Tirar eu dou comer uma doce. Por dia. É cromo. É cromo. Isso, cromo. Cromo. Tu vai tomar isso aí, Silvio. Tu vai tirar aquela vontade de comer doce. Não. Eu tô meio viciado em doce. Mas eu não meio tenho doce. Vontade era de comer doce. Doce todo dia. E não. Faz um ano agora que eu não como mais doce. É. Não, mas. Apesar que eu não sou obeso, né? Tenho 70 quilos, mas a gente tem que cuidar, né, Silvio? É comprido o áudio, tá bom, dele, meu amigo. Não para de falar. Isso é uma dica boa. Dica mas boa. Tá no país de primeiro mundo, né, Silvio? Olha lá. Aí tem tudo aí de saúde, né? Tá, tem. Tá bastante. Bom, meu amigo? Tá bom, meu amigo. Pra ti ter uma boa noite. Pô, bom dia pra você, então. Tchau, obrigado. Vou responder agora pra ele. Não, que ele tá ocupado. Tá chovendo lá. Ele não consegue responder pra mim. Um beijo pra você, Pataxó. Tudo de bom, hein? Ah, cadê? Ó o Joanesburgo aqui, ó. Ó, vai lá aqui o Joanesburgo, ó. Olá, Silvio. Vai lá, Silvio. Então, olha... Já parece o Lula. Parece o Lula. É, tenho que estar aqui trabalhar na minha caminheta. É? Tô fazendo uma casinha. Quase caiu agora ali. Estamos em quarentena, não podemos sair de casa. Eu pareço com ele, velho. Bicho da goiaba. Da goiaba. Bicho da goiaba. Vai acabar com a gente. Vai, Lula. E aqui estou, capatrão. Aqui estou, capatrão. Olha lá, a minha mulher está rindo. Olha a minha bagunça, olha. A minha bagunça, olha que bagunça, meu quintal. Depois vocês sabem que meu quintal é bagunçado. Olha o quintal dele. Sérgio, acabei de ver o seu vídeo. Já viu, é? É, mesmo da agora. Olha, agora vou zoar aqui você. Uma escada, amanhã tem trabalho. Tem trabalho? Vou comprar uma escada. Está bom, então, tem vai fazer a barba. Aqui toda bagunçada, Sérgio. Sim. Sim, senhor. Sim, senhor. Abraço para aí. Abraço para você também. Desde a África do Sul, Joanesburgo. Joanesburgo. Olha as bananeiras. Olha. Há muita bananeira. Cadê as bananeiras? Não tô vendo a bananeira. Zé Ruela. Zé Ruela é tu.
Meu Deus do céu, uma cambada, velho. Vamos ver quem mais tem aqui. Pera aí, depois eu falo com vocês. Eu preciso mostrar aqui. Tem mais um áudio aqui, vamos ver. Fala, grande Silvio. Fala, noite, pequeno, seu rei do Zeruela. E aí, meu irmão? Aqui levou também umas burdoadas lá do teu médico, foi? O médico comeu talo. Acabei de assistir a live de ontem aí. Ah, é? De ontem pra você, pra mim. Essa hora deve estar se preparando pra dormir, né? Ou tá fazendo alguma live? Tô fazendo, gravando um vídeo. Um abração, meu irmão. Um tudo abração, bom. Bom 9507. Bom descanso pra você também. Deixa eu ver quem mais manda aqui. Aqui. Boa noite, Zé Ruela. Final do telefone 4172. Boa noite, Zé Ruela. Quem mais fala comigo aqui? Tá mandando aqui. Bom dia, Silvio. Ótima quarta-feira a todos. Boa noite. Olha uma Zé Ruela. Deixa eu ver. Menino peraí. Demais. Olha lá. O povo nem leva consegue rápido, é tanto menino. Nossa senhora. Alemão. Fala, Silvito, velho. Ai. Como é que funciona essa? Dá pra passar um cutelão aí, uma costela de porco, mano? Lógico que dá, fi. É assim que funciona. E tem mais um monte de áudio aqui, um monte de vídeo que não vai dar pra mim falar com todo mundo. Vou passar você agora pro modo avião, porque agora eu quero é sossego e conversar com meus amigos aqui do meu canal do YouTube. Tudo bem com vocês? O que que nós vai falar, hein? Tem tanta coisa pra gente conversar que eu não sei quem que nós devia conversar. Eu vi uma pessoa perguntando aí pra mim no canal, eu vou pegar pé da conversa, é por aí mesmo. Talvez a gente mude ao decorrer do tempo, mas acho que não, porque hoje o tempo tá curto pra mim aqui, que eu tô cansado. Uma pessoa perguntou pra mim aí como é que funciona o sistema de saúde aqui no Japão. Cada um fala uma coisa, mas eu vou te falar a versão que eu uso, mais ou menos como é que funciona. Eu trabalhei empreiteira e eu sei como é que funciona um monte de coisa. Sistema de saúde aqui do Japão, nós tem dois aqui. Depois tem esses outros igual você tem aí no Brasil, né, meu filho? Esses um aí que você paga particular, também tem bastante aqui. Mas o sistema mais comum que nós temos aqui no Japão, ó, vai dar risada não, porque palavra em japonês, você dá risada aí no Brasil, né, filho? Kokumin Hoken. É um seguro de saúde que é do governo. Funciona assim, você ganha bem, você paga bem, você ganha pouco, você paga pouco. Vai pagar o mais baratinho? A média de uns 5 mil ien por mês, 6 mil ien por mês. Eu tô falando básico, porque tem gente que conhece da história e vai falar: não é, o meu pago 7, o mínimo é 7. Tô falando básico aqui, porque se você for explicar detalhadinho, você tem que pegar livro, estudar, aprender, ver lei, ver certinho, pra de chegar e tal, dá na lata. Ainda assim mesmo tem um zero, que não estudou no final, vai lá: mentira, você tá falando besteira. Então eu tô falando o básico. Você entendeu? Tem que tá explicando pro Zé Ruela. Ai, meu Deus do céu, dá um trabalho explicar essas coisas, né? Que nem eu, como trabalho autônomo, meu servicinho aqui, tem outro meu biquinho que eu faço lá. Então é eu que faço a minha declaração e levo lá na prefeitura todo ano. Funciona igualzinho aí no Brasil. Você tem que diminuir alguma coisa, aumentar alguma coisa. É a mesma coisa que funciona no mundo inteiro esse esquema. No meu caso, eu pago do meu 7 mil por mês. Aí, se a pessoa trabalha numa fábrica e ganha 500 conto por mês, 500 mil ien por mês, vai pagar mesmo 50, 60 mil, não sei, por mês desse negócio. Quando você vai no hospital, parece que é 30% só que eles pagam pra você. O resto você paga, as suas despesas hospitalares. Aí, depois desse negócio aí, tem o Shakai Hoken. E isso aí já vem descontado tudo no seu pagamento. Caro isso daí, é caro, hein? É uns 30, 40 mil por mês você paga. Mas nele já tá inclusa a aposentadoria. Coisa que o Kokumin Hoken não tá inclusa. A não ser que você queira incluir a aposentadoria. Se você pagar esse Shakai Hoken, a aposentadoria já tá inclusa. Você acaba pagando a aposentadoria. Agora, se você for trabalhar que nem eu por conta e quiser pagar a aposentadoria, lógico, você vai na prefeitura e vai pagar a aposentadoria por mês. Que nem no meu caso, que não paguei durante muito tempo, a aposentadoria começa a pagar depois de 20 anos de idade. Eu vou começar a pagar agora. Você tem que fazer o tarde sakanobori. Você tem que voltar lá nos 20 anos, ver quanto é que dá até agora, pagar isso aí e começar a pagar daqui pra frente de novo. Falei, ô... Que, filho? Se eu tivesse dinheiro pra pagar tudo de quando eu tinha 20 anos até aqui, eu já ia me aposentar com esse dinheiro aí. Eu não ia fazer mais nada. Ora, meu, pensa no monte de dinheiro. Aí eles te explicam, fala: não, mas não é assim. Por exemplo, pra aposentadoria daqui pra frente, você vai pagar a média de 20 mil ien por mês. Aí esse restante aí, a gente coloca um pouquinho dele em cima desse 20 mil.
Então você vai pagar a média de 25 mil por mês, que é pra ir pagando os atrasados. Eu falei, vou mexer com esse trem não. Ó, cair de cama, ficar velhinho, asfixia e vira. O cemitério tá aí. Eu não sei o que acontece, eu não sei. Eu não quero nem saber. Deixa o pau torar. Por que eu tô contando essa história, hein? Mas é diferente aí do Brasil. Tem muita gente que fala, pô, meu, morar no Japão da hora, não sei que tem, porque você não faz isso, porque você não faz aquilo. Mas é diferente, filho. Brasil, Japão, é duas coisas que não tem nada a ver. É totalmente diferente os esquemas. Igual no básico, mas lei, o jeito de viver aqui é diferente daí do Brasil. Aqui a gente pega o jeito do japonês mesmo. Você acaba virando japonês mesmo. Você mora no meio da roça junto com os velhos. Você pega um costume, cada coisinha simples. Vai chupar uma bala lá, vai eu com a bala de novo, que eu chupava muito, agora eu chupo mais. Descasca a bala assim, põe a bala na boca e o papelzinho, você não tem lugar pra jogar, você põe no bolso. Acaba pegando esse costume. O japonês vai fumar cigarro, ele já tem pendurado no pescoço, tem no bolso um cinzeirinho. Na hora que ele passar perto de um cinzeiro, ele joga fora aquele negócio. No Brasil é assim? Ah, é. Ó, na porta do boteco. Por falar nisso, você já jogou um toco de cigarro assim, ó, e ele tá cai em pé? Eu fumei durante muito tempo e já aconteceu isso. Na porta do boteco tomando cerveja, cantando umas modas, pega o toco de cigarro, joga assim do nada, ele dá umas piruletas, lá, puf, cai em pé. Um jogo na loteria, nem tudo acontece, mas acontece. Ah, a história vai ficar por aqui mesmo hoje, que eu já tô cansado, nem sei mais o que eu falo pra vocês. Acho que eu não vou falar mais nada, não. Tô cansado, pô. Eu quero postar um vídeo por dia, mas se não der pra mim fazer um vídeo gravando, eu faço live. Live é mais fácil, né? Eu só quero mandar um abraço pra molecada aí, os meninos que curtem nós aí. Os meninos, as criancinhas, um beijo do tio. O tio uma hora vai fazer um vídeo só pras criancinhas, pra vocês se divertirem com nós aqui, tá bom? E ó, um abraço pra vocês mesmo. E não se esquece de clicar no joinha, falar que gostou do canal. Aciona o sininho, velho. Tem gente que fala, pô, meu, eu perdi seu, eu não vi seu vídeo. Você tá postando mais vídeo? É porque você não coloca o sininho e não clica no gostei. Você tem que ver se o sininho tá ativado, clica no gostei. Aí toda vez que eu postar um vídeo, já faz assim lá no seu celular ou computador. Bzz, é o Silvio Marques postou um vídeo. Já aparece, aí você já vai lá e olha. Tá vendo como é que funciona? É assim, meu filho. Ó, um beijo pra você, que Deus te abençoe. Tudo de bom aconteça na tua vida. E o Capitão Caverna, hein? Você ficou olhando naquele bigode dele assim, dá a impressão que vai sair um bigato dali assim. Ô, Capitão Caverna, rapa esse bigode aí, vi. Mas não pode, né, vi? Aí depois não vai ficar parecendo mais Capitão Caverna. Vai ficar parecendo uma de vaca. Tchau pra vocês, um abraço. Brasil! Brasil.